Boa tarde, meus amados irmãos, a paz e a graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Bom dia, boa tarde, boa noite, na hora que você for ver esse vídeo. Ô, meus amados irmãos, hoje é 14/7/2023, com muita tristeza venho falar com vocês aqui, tentar dar uma palavra de conforto para cada um do povo aí de Rio Grande do Sul, Santa Catarina, pedir os irmãos aí do canal aí, aqueles que estão inscritos, aqueles que não são, que são evangélicos, que não são evangélicos, que venha orar por esse povo aí que perdeu essa da tragédia aí que aconteceu aí em Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, em demais lugares que a gente não conhece certinho, né? Que eu nem vejo jornal porque eu não gosto de ver essas coisas, tristeza. Tem o meu irmão Adelar, graças a Deus, tem outros amigos aí que não estava sem energia, sem internet, não tinha como entrar, conversar com a gente. Paulo Brum, eu não sei se o que aconteceu lá em Gramados. Eu venho cada um de vocês, gente, que são evangélicos, que não são também, entrar em oração, que Deus possa confortar o coração de cada um, de cada uma dessas pessoas que perdeu. Tá certo que é bem material, Deus recupera, nós recupera. Aqueles que perderam um ente querido também, eu não sei se teve vítima fatal, eu fiquei sabendo por alto, hoje que eu vou ouvir o jornal certinho, né? Que eu peço isso mesmo, que eu muita tristeza que eu venho, hoje fazer um vídeo que o meu irmão Paulo pediu para fazer um vídeo para ele hoje, eu nem vou fazer o vídeo, aí eu falei, amor, não vou fazer um vídeo hoje nada, eu vou só cortar, tá vendo? Eu tenho que cortar essas madeiras todinha aqui, gente, fazer um para a caixinha, e eu tenho que fazer uma entrega de painel, então eu vim mesmo aqui só dar uma palavra de conforto, que Deus vai erguer a vida de vocês novamente, vai confortar o coração daqueles que perdeu um ente querido, que a gente fala que é bens, né, bem materiais, né? Mas é doloroso, eu sei, porque quando a gente perdemos um carro, não foi, né, amor? A gente perdemos um carro, a gente pagamos e estava roubado, uma tristeza profunda no coração, ver um algo que a gente lutou tanto ser destruído. Então, meus amados irmãos, que Deus eu venha pedir mesmo, de coração, sinto muito mesmo que tenha acontecido isso com vocês, né? Que Deus possa vir confortar o coração de cada um de vocês aí em Santa Catarina, Rio Grande do Sul, em toda a região que esse vento passou. Tem um irmão meu lá, Tico, lá de Ouro Preto, falou, Juninho, aqui, Júlio, aqui em Mariana, não, na Samarco, os ventos estão balançando o caminhão. Olha, você vê, aqui em Mariana, na Samarco, para Rio Grande do Sul, é muito longe, o vento chegou aqui muito forte. Aqui no Espírito Santo, graças a Deus, está nublado, mas bem fraco mesmo. Né, que Deus seja louvado, gente, que Deus abençoe cada um de vocês, força mesmo aí, pega com Deus, só Deus para te confortar o coração, não só minhas palavras, mas Deus, eu peço a cada um de vocês, vamos entrar hoje ou amanhã, na hora que vocês puderem, não tiver um tempo, dobre o joelho, pede a Deus para abençoar esse povo aí, valeu, tamo junto, amanhã eu vou fazer o vídeo, comprei uma serra nova, gostei muito, vou passar para vocês também. Tá um pouco mais de R$200, mas vale a pena. Tá um grande abraço mesmo, fundo do coração. Que Deus abençoe vocês aí. Um forte abraço, sem palavras, gente. E um beijo no coração de cada um de vocês. Valeu!